Ai, Jesus, cadê a torre? Ai, meu Deus, ah, achei. Pourtant, quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que. Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is la vie en rose. When you kiss me, heaven. Eu pedindo a conta em francês e colecionando memes em Paris. Ele colhe lá no Paris, pega o braço. Você vai chegar. Você já comeu ratatouille? Comeu ratatouille? Você já comeu ratatouille? Ai, ai, excuse-moi! Ai, Jesus, cadê a torre? Ai, meu Deus, ah, achei. Ai, Jesus, cadê a torre? Ai, meu Deus, ah, achei. Depois de algumas horas de viagem e de um bom banho, eu vim aqui contar para vocês o que eu estou fazendo em Paris. Um pouquinho mais, né? Com mais detalhes. Pessoal, eu vim para Paris junto com o L'Oréal Paris, para a semana de moda que é a mais famosa do mundo, a conhecida Paris Fashion Week, e para um encontro para lá de especial. Eu vou estar junto com as porta-vozes mundiais da marca. Sério, olha que tudo! Para um desfile que vai ser incrível também. Ele vai falar sobre o valor de nós mulheres. E tem mais, viu? Eu vou até o laboratório mundial da marca para conhecer toda a ciência por trás de L'Oréal Paris, que a gente tanto admira, que a gente tanto ama, né? E ó, novidade para vocês. Todos os produtos que eu estou usando aqui em Paris, você também pode usar daí, viu? Eu tenho cupom de desconto para vocês. Então é só clicar aqui no link e usar, viu? 15% de desconto. Faz a sua rotina de beleza daí que eu faço a minha daqui. Beijo!